Pedra de Sol, Otávio Paz. Um chorão de cristal, um choupo d'água, uma alta fonte que o vento recurva, uma árvore firme mas dançante, um caminhar de rio que se curva, avança, retrocede, se desvia e chega sempre. Um caminhar tranquilo de estrela ou primavera sem urgência. Água que com as pálpebras cerradas verte por toda a noite profecias. Unânime presença embarulhada, onda atrás de onda, até encobrir tudo. Verde soberania sem ocaso, como o deslumbramento do ruflar das asas que no meio do céu se abrem. Um caminhar por entre as espessuras dos dias do futuro e do agourento fulgor da desventura, como uma ave petrificando o bosque com seu canto e os iminentes tempos venturosos por entre os ramos que se desvanecem. Horas de luz que os pássaros já bicam, presságios que de nossas mãos escapam. Uma presença como um canto súbito, como o vento cantando sobre o incêndio. Um olhar que sustém de modo instável o mundo com seus mares e seus montes. Corpo de luz filtrado por uma ágata, pernas de luz, ventre de luz, baías. Rocha solar, corpo da cor de nuvens, cor de dia veloz que se arremete. A hora resplende trêmula e tem corpo. O mundo é já visível por teu corpo, transparente por tua transparência. Ando por galerias de sons fluidos, fluindo entre presenças que ressoam. Ando entre transparências como um cego. Um reflexo me apaga, nasço em outro. Ó bosque de pilares encantados, sob arcadas da luz vou penetrando os corredores de um outono diáfano. Vou por teu corpo, como pelo mundo. Teu ventre é uma praça ensolarada. Os teus seios, igrejas onde o sangue celebra seus mistérios paralelos. Meus olhares recobrem-te como era. És cidade sitiada pelo mar, uma muralha dividida à luz em metades da mesma cor do pêssego, lugar de sal, de rochas e de pássaros, sob a lei de extasiado meio-dia. Vestida com a cor de meus desejos, como o meu pensamento, vais desnuda. Vou por teus olhos como pela água. Os tigres bebem sonho desses olhos. O colibri se queima nessas chamas. Vou por teu rosto como pela lua, tal como a nuvem por teu pensamento. Vou por teu ventre como por teus sonhos. Tua saia de milho ondula e canta, a saia de cristal, a saia d'água. Teus lábios, teus cabelos, teus olhares, por toda a noite choves. Todo dia abres meu peito com teus dedos d'água. Fechas meus olhos com teus lábios d'água. Sobre meus ossos choves. Em meu peito finca raízes de água, árvore líquida. Vou por teu talhe como por um rio. Vou por teu corpo como por um bosque. Como por um caminho na montanha que em um abismo súbito termina. Vou por teus pensamentos afiados. Mas ao sair de tua branca fronte, minha sombra caída se destroça. Eu recolho meus fragmentos um a um e prossigo sem corpo. Busco às cegas.
corredores infindos da memória, portas abertas de um salão vazio, onde apodrecem todos os verões. Joias da sede queimam lá no fundo, rosto desvanecido ao recordá-lo, mão que se despedaça quando a toco, cabeleiras de aranhas em tumulto sobre sorrisos de tempos passados. A saída de minha fronte busco sem encontrar, busco um instante, um rosto de relâmpago e tormenta correndo por entre árvores noturnas, rosto de chuva no jardim sombrio, água tenaz que flui pelo meu flanco. Busco sem encontrar, escrevo a sós, sem ninguém. Caem dias, caem anos, caio num instante e ao fundo vou caindo. Invisível caminho sobre espelhos que repetem minha imagem partida. Piso dias, instantes caminhados, eu piso no que pensa minha sombra. Busco um instante e piso minha sombra. Busco uma data viva como um pássaro. Procuro pelo sol das 5 da tarde, suavizado por muros de tesontle. A hora amadurecia as florações, e ao se abrirem, saíam as donzelas de sua rosa entranha, se espalhando pelos pátios de pedra do colégio. Esguia como o outono, caminhava envolta pela luz sob as arcadas, e o espaço, ao circundá-la, a recobria de uma pele diáfana e dourada. Tigre da cor da luz, veado pardo, vagando pela tarde quase noite. Vislumbrada donzela reclinada nas sacadas da cor verde da chuva. Adolescente rosto inumerável, esqueceu-me o teu nome, Melusina, Laura, Isabel, Perséfone, Maria, tens todos os semblantes e nenhum. Tu és todas as horas e nenhuma. Pareces árvore, pareces nuvem, és os pássaros todos e as estrelas. Tu pareces o gume de uma espada e o cálice de sangue do verdugo. Era que avança, envolve e desagrega a alma ao dissociá-la de si mesma. Escritura de fogo sobre o jade, rainha das serpentes, fenda em rocha, coluna de vapor, fonte na pedra, cratera da lua, penhasco de águias, grão de anis, um espinho pequenino e mortal que produz dor imortal, pastora dos abismos submarinos e a sentinela do vale dos mortos. Cipó suspenso à beira da vertigem, trepadeira, uma planta venenosa, flor de ressurreição, uva de vida, senhora do flautim e do relâmpago, terraço do jasmim, sal na ferida, ramo de rosas para o fuzilado, neve em agosto, lua do patíbulo, escritura do mar sobre o basalto, escritura do vento do deserto, testamento do sol, granada, espiga, rosto de chamas, rosto devorado, adolescente rosto perseguido, anos fantasmas, dias circulares que dão ao mesmo pátio, ao mesmo muro, abrasam o instante e são o mesmo rosto, os sucessivos rostos do desejo. Todos os nomes são o mesmo nome, todos os rostos são o mesmo rosto, todos os séculos, um só instante,
e por todos os séculos dos séculos, fecha o passo ao futuro um par de olhos. Nada há diante de mim, só um instante resgatado esta noite, contra um sonho de um punhado de imagens sonhado, duramente esculpido contra o sonho, arrebatado ao nada desta noite, a força levantado, letra a letra, enquanto o tempo lá fora dispara e golpeia as defesas de minha alma, o mundo e seu horário carniceiro. Só naquele momento em que as cidades, os homens, os sabores, o vivido desmoronam em minha fronte cega, enquanto o peso e a negridão da noite meu pensamento humilham e meu corpo e meu sangue circula lentamente. E se afrouxam meus dentes e meus olhos se toldam, e os meus dias e os meus anos seus horrores vazios acumulam. À medida que o tempo fecha o leque e não há nada atrás de seus reflexos, o instante vai ao fundo e volta à tona, rodeado de morte, ameaçado pela noite e seu lúgubre bocejo, ameaçado pela gritaria da morte duradoura e mascarada, o instante se perturba e se penetra. O instante aprofunda-se e penetra-se, como um punho se fecha, como um fruto que madura até dentro dele mesmo e a si mesmo bebe-se e derrama-se, o translúcido instante sem clausura, e madura por dentro, se enraiza, cresce dentro de mim, toma-me todo, sua folhagem que delira, expulsa-me. Meus pensamentos são só os seus pássaros, seu mercúrio circula em minhas veias, planta mental, frutos, sabor de tempo. Ó vida por viver e já vivida, tempo que volta em uma onda do mar e se retira sem voltar o rosto. O que passou não foi, mas está sendo, e silenciosamente desemboca em outro instante que desaparece. Diante da tarde de salitre e pedra, armada de navalhas invisíveis, uma vermelha escrita indecifrável em minha pele escreves, e as feridas, como um traje de chamas, me recobrem. Ardo sem consumir-me, busco a água. Não há água em teus olhos, são de pedra, e teus seios, teu ventre, teus quadris são de pedra, e sabe a pó tua boca, boca que sabe a tempo envenenado. Teu corpo sabe a poço sem saída, um corredor de espelhos que repetem os olhos do sedento, corredor que volta sempre ao ponto de partida, e tu me levas, cego, pela mão por essas galerias obstinadas, para o centro do círculo, e te elevas como um fulgor que se congela em tocha, como luz que me queima, fascinante como ao sentenciado cadafalso, flexível como látego e elegante como uma arma que é gêmea da lua. Tuas palavras afiadas cavam meu peito e despovoam-me e esvaziam-me. Uma a uma me despojas das lembranças. Esqueceu-me o meu nome. Meus amigos grunhem entre os suínos ou apodrecem comidos pelo sol em um barranco. Há em mim só essa ferida imensa,
um vazio que já ninguém percorre, presente sem janelas, pensamento que volta, se repete, se reflete e esvai-se em sua própria transparência. Consciência traspassada por um olho que se olha a olhar-se até ser inundado de resplendor. Vi tua atroz escama, Melusina, teu brilho verde na alba. Dormias enroscado entre lençóis e ao despertar gritaste como um pássaro e caíste sem fim, quebrada e branca. Nada restou de ti senão teu grito. E descubro-me ao término dos séculos, com tosse e vista fraca, embaralhando velhas fotos. Não há, nem és, ninguém. Uma porção de cinza e uma vassoura. Uma faca afiada e o espanador. Um couro pendurado em alguns ossos. Um racemo já seco, um poço negro. E no fundo do poço estão 2 olhos da menina afogada faz 1000 anos. Olhares sepultados em um poço, olhares que nos veem desde sempre. Na mãe já velha, o olhar de uma menina que vê no filho grande o jovem pai. Olhar materno da menina só, que vê no pai adulto uma criança. Olhares que nos olham desde o fundo da vida e são cavilações da morte. Ou é o contrário? Cair nesses olhos é retornar à vida verdadeira. Cair, voltar, sonhar-me e que me sonhem outros olhos futuros, outra vida, outras nuvens, morrer uma outra morte. Esta noite me basta. E este momento não acaba de abrir-se e revelar-me onde estive, quem fui, como te chamas, como chamam a mim. Fazia planos para o verão e todos os verões. Já faz 10 anos, na Christopher Street, com Phyllis, as covinhas das bochechas, onde bebiam luz os colibris. Sobre a reforma, me dizia Carmen, o ar não pesa, aqui é sempre outubro. Ou disse a outra pessoa que não lembro, ou invento isso e ninguém nunca me disse. Caminhei pela noite de Oaxaca, imensa e verde escura como uma árvore, falando apenas como vento louco. E ao chegar ao meu quarto, sempre um quarto, não me reconheceram os espelhos. Do Hotel Vernet, nós vimos a alvorada bailar nos castanheiros. Já é tarde, tu me dizias ao pentear-se, e eu via, sem dizer nada, manchas na parede. Subimos juntos a alta torre, vimos cair a tarde ao irmos ao Arrecife. Comemos uvas em Bidar, compramos gardênias em Perote. Nomes, sítios, ruas e ruas, rostos, praças, ruas, estações, parques, quartos solitários, as manchas da parede, alguém penteia-se, alguém canta ao meu lado, alguém se veste, quartos, lugares, ruas, nomes, quartos. Madrid, 1937. As mulheres coziam e cantavam com seus filhos na Praça del Ángel. Depois ouviu-se o alarme e houve alguns gritos. Casas ajoelhadas na poeira.
torres partidas, prédios esculpidos e os motores e seu barulho. Observo, os dois se desnudaram e se amaram para defender nossa porção eterna, nossa ração de tempo e paraíso, tocar nossa raiz e recobrar-nos, recobrar nossa herança arrebatada por larápios de vida faz 1000 séculos. Os dois se desnudaram e beijaram-se, porque os desnudamentos enlaçados saltam no tempo e são invulneráveis. Nada os toca, retornam ao princípio. Não há tu ou eu, amanhã, ontem, nem nomes, a verdade de dois num só corpo e alma. Ó ser completo! Quartos à deriva, entre cidades que desaparecem, quartos e ruas, nomes como chagas, o quarto com janelas a outros quartos, com o mesmo papel descolorido. Um homem sem camisa lê o jornal, a mulher passa roupa no quarto claro no qual o pessegueiro lança os ramos. E outro quarto, lá fora sempre chove, oxidando em um pátio 3 meninos. Quartos que são navios que balançam em um golfo de luz, ou submarinos. O silêncio se espalha em ondas verdes. Tudo quanto tocamos fosforece. Mausoléus luxuosos, corroídos os retratos, puídos os tapetes, ardis, celas, cavernas encantadas, as gaiolas, os quartos numerados. Todos se transfiguram, todos voam, cada moldura é nuvem, cada porta dá para o mar, o campo, o ar. Cada mesa é um festim. Fechados como conchas, o tempo inutilmente os assedia. Não há mais tempo, muro, espaço, espaço. Abre tua mão, toma esta riqueza, reparte os frutos, goza a tua vida. Deita-te sob a árvore, bebe água. Tudo se transfigura e é sagrado. É o centro do mundo, cada quarto. É primeiro dia e é primeira noite. O mundo nasce quando dois se beijam. Gotas de luz de entranhas transparentes. O quarto como um fruto se entreabre e estala como um astro taciturno. E as leis comidas pelas ratazanas, as grades das cadeias e dos bancos, as grades de papel, os alambrados, os sinetes e as puas e os ferrões, o sermão monocórdico das armas, o escorpião meloso e de barrete, o tigre com cartola, presidente da Cruz Vermelha e do Clube Vegano, o burro, pedagogo, o crocodilo, metido a redentor, padre de aldeia, o chefe, o tubarão, o construtor de futuros, o porco de uniforme, o filho prediletíssimo da igreja, que lava a dentadura enegrecida com água benta e toma aulas de inglês e de democracia, as putrefatas máscaras, as paredes invisíveis que separam o homem de outros homens, o homem de si mesmo, desmoronam-se por um instante imenso e vislumbramos a unidade perdida, o desamparo de ser homens, a glória de ser homens e dividir o pão, o sol,
a morte, o já esquecido assombro de estar vivos. Amar é combater. Se dois se beijam, o mundo muda. Encarnam os desejos, o pensamento encarna. Brotam asas nas costas dos escravos. Este mundo é tangível, real. O vinho é vinho. O pão volta a ter gosto. A água é água. Amar é combater, é abrir portas. Deixar de ser fantasma com um número condenado à prisão por toda a vida, por um amo sem rosto. O mundo muda se dois se reconhecem ao se olhar. Amar é despojar-se de seus nomes. Deixa que eu seja tua puta, diz Heloísa. Mas ele seguiu a lei, tomou-a por esposa e como prêmio castraram-no depois. Melhor o crime, os amantes suicidas, esse incesto dos dois irmãos iguais a dois espelhos de sua semelhança apaixonados. Melhor comer o pão envenenado, o adultério no leito de ruínas, os amores ferozes, o delírio, sua era envenenada, o sodomita que leva como cravo na lapela um escarro. Melhor apedrejado nas praças que girar a roda d'água que traduz em essência a própria vida, transforma a eternidade em horas ocas, os minutos em cárceres, o tempo em moedas de cobre e merda abstrata. Melhor a castidade, flor oculta que balança nos talos do silêncio, o diamante insólito dos santos, que depura os desejos, farta o tempo, núpcias da quietude e o movimento. Canta a solidão na sua corola, pétala de cristal é cada hora. O mundo se despoja dos disfarces e em seu centro, vibrante transparência, o que chamamos Deus, o ser sem nome, contempla-se no nada. O ser sem rosto emerge de si mesmo. Sol dos sóis, plenitude de nomes e presenças. Sigo meu desvario, quartos, ruas, caminho às cegas pelos corredores do tempo, e subo e desço seus degraus, e as paredes tateio e não avanço. Volto onde comecei, busco o teu rosto, caminho pelas ruas de mim mesmo, sob um sol sem idade, e tu a meu lado caminhas como uma árvore ou um rio, caminhas e me falas como um rio, cresces como uma espiga em minhas mãos, pulsas como um esquilo em minhas mãos, voas como 1000 pássaros. Teu riso de espumas me cobriu, tua cabeça é um astro pequeno em minhas mãos. O mundo reverdece se sorris comendo uma laranja. O mundo muda se dois numa vertigem e abraçados lançam-se sobre a relva. O céu desaba, as árvores ascendem, é só luz e quietude o espaço. Só espaço escancarado para a águia do olho. As nuvens, como branca tribo, passam. O corpo rompe amarras, a alma voa. Perdemos nossos nomes, flutuamos à deriva por entre o azul e o verde. Tempo total onde não passa nada senão seu próprio transcorrer feliz. Não passa nada, calas, pestanejas. Silêncio, passou neste instante um anjo, enorme como a vida de 100 sóis. Não passa nada, só um pestanejo,
o desterro, festim, primeiro crime, a queixada do burro, o som opaco e aquele olhar incrédulo do morto ao cair na cinzenta pradaria. Agamenon e seu mugido imenso, e o repetido grito de Cassandra, mais poderoso que o clamor das ondas. Sócrates na prisão, quando o sol nasce, morrer é despertar. Criton, um galo a Esculápio, que estou farto da vida. O chacal que discursa entre as ruínas de Nínive. O fantasma que viu Bruto logo antes da batalha. Montezuma da sua insônia no leito de espinhos. Na carreta, a viagem para a morte. A viagem sem fim, mas relatada por Robespierre, minuto por minuto. A mandíbula rota em suas mãos. Churruca em seu barril, como num trono escarlate. As passadas já contadas de Lincoln ao sair para o teatro. Agonia de Trotsky e seus gemidos de javali. Madeiro e aquele olhar que ninguém refutou, porque me matam. Os caralhos, as dores, os silêncios do criminoso. O santo, o João Ninguém, cemitério de frases e anedotas que os cachorros retóricos escavam. O delírio, o relincho, o som obscuro que ao morrermos soltamos, e o ofegar da vida que desponta, e a percussão dos ossos fragmentados no confronto, e a boca espumejada do profeta, e o grito dele, e o grito do verdugo, e o queixume da vítima. São chamas os olhos, e são chamas o que vem. É chama a orelha, e o som também é chama. Brasas os lábios, juntição a língua. O tato e o que se toca. O pensamento e o que se pensa. Chama o pensador. Tudo se queima. É o universo, chama. O mesmo nada que arde não é nada senão pensar em chama. E ao fim, fumaça. Não há algoz nem vítima. E esse grito na sexta-feira à tarde, e esse silêncio que se cobre de signos, o silêncio que fala sem dizer, não fala nada. Nada vale os gritos dos humanos. Nada acontece quando passa o tempo. Nada acontece. Só um pestanejo do sol, um movimento apenas. Nada. Não há perdão, não volta atrás o tempo. Estão os mortos para sempre mortos e não podem morrer uma outra morte. Intocáveis, pregados em seu gesto, desde quando morreram. Solitários, sem remédio nos olham, sem olhar-nos. De sua vida, a morte é já estátua, um sempre já ser nada para sempre. Cada minuto é nada para sempre. Um rei fantasma rege a pulsação e teu gesto final. A dura máscara cinzela esse teu rosto cambiante. Somos o monumento de uma vida alheia e não vivida, apenas nossa. A vida, quando foi realmente nossa? Quando realmente somos o que somos? Pensando bem, não somos. Nunca estamos sozinhos, mas vertigem e vazio. Esgares no espelho, horror e vômito. Jamais a vida é nossa. Ela é dos outros. Não pertence a ninguém a vida. Somos a vida, pão de sol só para os outros.
todos os outros que nós mesmos somos. Sou outro quando sou. Meus atos todos são mais meus quando são também de todos. Para que possa ser, hei de ser outro, sair de mim, buscar-me junto aos outros, os outros que não são se eu não existo, os outros que me dão plena existência. Não sou, não há eu, sempre somos nós. É outra a vida, sempre lá, mais longe, fora de ti, de mim, sempre horizonte. Vida que nos desvive e nos afasta, que nos inventa um rosto e logo o gasta. Fome de ser, ó morte, pão de todos. Heloísa, Perséfone, Maria, mostra teu rosto enfim, para que eu veja meu rosto verdadeiro, a cara do outro, meu rosto para sempre de nós todos, rosto de confeiteiro e de uma árvore, um rosto de árvore e de confeiteiro, de motorista, nuvem, marinheiro, rosto de sol e arroio, e Pedro e Paulo, rosto de solitário coletivo. Desperta-me, já nasço. Vida e morte pactuam em ti, Senhora da noite, torre de luz, rainha da alvorada, virgem lunar e mãe da água-mãe, corpo do mundo, morada da morte. Caio sem parar desde que nasci, caio em mim mesmo sem tocar meu fundo. Recolhe-me em teus olhos, junta o pó disperso e concilia minhas cinzas. Ata meus ossos divididos, sopra sobre meu ser, em tua terra enterra-me. Teu silêncio dê paz ao pensamento contra si mesmo irado. Abre essa mão, Senhora de sementes, que são dias. Imortal é o dia, acende, cresce, acaba de nascer e nunca acaba. Cada dia é nascer. Um nascimento é cada amanhecer, quando amanheço. Amanhecemos todos. Amanhece o sol, cara de sol. João amanhece com a cara de João, cara de todos. Porta do ser, desperta-me, amanhece. Deixa-me ver o rosto deste dia. Deixa-me ver o rosto desta noite. Tudo se comunica e se transforma. Arco de sangue, ponte de latejos. Leva-me ao outro lado desta noite, aonde eu sou tu e nós somos nós, ao reino de pronomes enlaçados. Porta do ser, abre teu ser, desperta, aprende a ser também, lavra teu rosto, trabalha tuas faces. Tens um rosto para fitar meu rosto e que te encare, para fitar a vida até a morte. Rosto de mar, de pão, de rocha e fonte, nascente que dissolve nossos rostos em um rosto sem nome, o ser sem rosto, indizível presença de presenças. Quero seguir, ir mais longe e não posso. Precipitou-se um instante em outro e outro. Dormi sonos de pedra que não sonha, e ao término dos anos, como pedras, ouvi cantar meu sangue encarcerado. Com um rumor de luz o mar cantava. Uma a uma desabavam as muralhas. Todas as portas se desmoronavam, e o sol entrava à força em minha fronte, abria minhas pálpebras cerradas, desprendia meu ser de seu invólucro, me arrancava de mim,
me separava de um bruto e secular sono de pedra. Da magia de espelhos renascia, e a magia de espelhos revivia. Um chorão de cristal, um chopo d'água, uma alta fonte que o vento recurva, uma árvore firme mas dançante, um caminhar de rio que se curva, avança, retrocede, se desvia e chega sempre.